We are dreaming in the dark. We are nothing more than dust. Search. Fala, rapaziada, olha só, vamos começar mais um vlog na semana aqui, já que o Natan não começa, né? Eu tenho que começar. Temos brinquedos novos aqui, né, Natan? Hã? Coisa linda, agora a gente tá equipado, pronto pra deixar vocês com uma qualidade de vídeo absurda. Ah, agora ficou chique o negócio, né? Olha aí, ó. Olha aí o que chegou pra nós. Ah, dá uma explicação o que é isso aí, cara. Cara, a gente chegou aqui pra nós um desktop com uma RTX 3050, um Ryzen 5500. Eita. 16 GB de RAM e um SSD de 480 GB. É. Essa faixa aí. E o que a gente tá instalando agora? Vai lá o Premiere Pro, meu filho. Do Adobe. Tudo que tem do Adobe a gente tá colocando aí pra fazer o negócio funcionar e fazer os vídeos melhorar de qualidade. Então, ó, qualquer coisa xinga o cara aí, velho. Xinga o cara aí. Pô, mas, ó, e tem monitor, ó. TV de 32 polegadas? Tá bom também, né? Acho que tá 32 bom, né? Não, é 39 essa aí. Seguinte, ó. Hoje é quarta-feira, já tô arrumando. Daqui a pouquinho vou começar a arrumar as coisas porque começa o Superbike Brasil esse final de semana. Quero ver se eu gravo alguma coisinha lá pro Natan ter trabalho na semana que vem, começar a editar aqui, começar a trabalhar. Depois eu vou filmar você, pra vocês arrumando a mala aí. Eu vou ter que. Pô, vou ter que provar um macacão novo, Natan. Vocês perceberam, mas eu comecei a encolher. Eu dei uma encolhidinha dos tempos pra cá. E aí eu vou ter que provar um macacão menorzinho. Até vou fazer isso daqui a pouco, cara, pra ver qual o tamanho de macacão que eu vou usar esse final de semana. Boa, boa, boa. E também vou explicar um pouquinho o que a gente leva pra uma corrida, né? Esse ano vou estrear em equipe nova aí, vou continuar correndo de Ducati. E é isso aí. Tô feliz, coisa tá andando, vamos que vamos, dele que dele, e daqui a pouco a gente volta aqui. Meu Deus do céu. Aí não, né? M é foda, né? Ó, oh, mas tá servindo, cara. Tá servindo. Tô na dúvida aí se eu vou usar o macacão do Minions esse fim de semana ou eu vou usar um Daytona. Vou primeiro botar o do Minions, ver se ele não ficou muito... Ele ficou muito largo e... Vamos lá. Contar uma piada boa que eu vi. Sabe o que tem 182 dentes e guarda um monstro? O quê? O zíper da minha calça. Ai, cara. Porra, de cueca aqui, né? Cabe? Não, cabe, tu tá me soltando essa piadinha de cueca na minha frente. Já cabe, né? Porra. Muito folgado, né? Muito? Não parece. Não? Se bem que na cintura tá, né? Não, tá muito frouxo, cara. Pô, ruim isso não é, né? Hã? Ruim não é. O quê? Ficou frouxo. Não, não pode ficar muito frouxo, cara. Não, eu digo que pelo menos deu efeito toda, né? Não, mas tá muito folgado. Não vai rolar. Ó, uma dica, sempre abre o zíper antes de colocar o pé, né, cara? Eu vou aprender ainda. Vou aprender. Começando agora. É outra pegada, né? Tá mais justo? Ah. É, tá nitidamente mais justo. Ah, outra pegada, né? É bonito esse macacão, né, cara? É bonito, né, cara? É bonito, cara. Puta merda. Pô, esse macacão clean, é foda, né? E se alguém quiser um macacão desse daí? É só acessar o Instagram, 2MT _ Motorsports, clica naquele link da bio que vai direto pro nosso WhatsApp. A gente pode te dar uma consultoria, fazer você pegar um macacão certinho pro seu tamanho. Ansioso? Não, cara, eu tô bem de boa pra te falar a verdade. Bem de boa mesmo. E o que que tu espera pra esse Superbike? Nada menos do que a vitória, né? Vou fazer o quê? Tô focado pra isso. Perdi quase 20 quilos. Agora é pra ir, cara. Agora é pra ir. Eu tenho um probleminha. Curti. É confortável. Meu Deus, como é confortável esse macacão, cara. Pô, eu vou fazer um Reels agora. Esse aqui é pra quem já conhece. É. Não ficou tão ruim, não. Ficou tão grande, não. Né? Oh, cara, as costas parecem estar bem firmes. É, eles têm um sistema de airbag, né, cara? Então... Ah, vou com esse mesmo. Esse aqui é couro de canguru, tá? Esse macacão aqui é couro de canguru. Deixa eu até ligar aqui pra... Ah, mas acho que tá desligado lá atrás. Mas aí a gente conecta o sistema de airbag aqui. Eita.
É, mas tá desligado. Senão os ledzinhos já acusariam aqui. Ah, velho, vou com esse aqui mesmo. Tá bom pra caramba. Aí, pessoal, só um pouquinho do que a gente leva pras corridas quando a gente tá indo no final de semana. Já vou começar aqui por baixo. Luva, bota, capacete, protetor de palma de mão e macacão com o airbag, tá? Não tem o protetor de coluna aqui, porque o macacão já tem o airbag interno. Tudo isso dentro de uma mala de equipamentos. Ainda tem outra coisa que eu levo, que é protetor auricular, que tá dentro daquela mochila ali. E agora, meus amigos, vou soltar um time-lapse aqui, porque eu vou colocar tudo isso dentro da mala. Só o capacete, que a minha mochila de capacete está lá em casa. Então eu vou ter que fazer um outro bem bolado aqui. Né, Natan? É isso? Pra cima. Pra cima. Pra cima? Olha pra cima. E eu tô em cima de uma cadeira aqui, rapaziada. Olha o que, que a gente não faz pra fazer imagem pra vocês, né? Abaixo, né, tá louco, me atacou a labirintite, rapaz. Me pega aqui a labirintite, olha. Vamos lá, vamos descer e vamos trabalhar. Fala, querido. Fala, Mamutex. Quase meio-dia. Tá vindo de almoçar, né? Já tá quase aí na hora. O que, que tem pra fazer? Almoçar, né? Vamos comer? A Mari não quer deixar eu ficar com aquele macacão, cara. Tu acredita? Não quer. Não quer. Quer que eu vá com o Aragão Azul. Eu falei que o Aragão Azul não combina. Só que com o Aragão Azul eu vou comer o antigo, então. Vou botar dentro da mala aí depois. Ah, se bem que tem um outro de outlet ali que eu quero provar, que é 56, cara. Boa. Vou provar aquele de outlet depois. Acho que aquele vai dar, hein? Acho que aquele vai dar. Bem, deu certo ali as paradas todas? Deu, o primeiro funcionando. Então tá bom. Estamos equipados. Não tô conseguindo passar um airdrop agora do computador pro meu celular, cara. Não tá passando. Vê se tá ativo no Mac. Tá tudo ativo, cara. Eu editei o vídeo, compartilhar, airdrop. O que que tu tava editando aí? Um reelzinho, né, do... Ah, agora, velho. Do Papo com o Mamute? É, do Papo com o Mamute. Eu vou mostrar aqui porque... É, depois, quando esse vídeo estiver indo, o Reels já rolou lá no... Eu acho de você fazer o que a gente fazia no nosso... Ah, período. Não, pelo amor de Deus. Juntar 10, 5, 8 cabeças, vamos subir a serra, vamos fazer isso com o último vai... chegar a pagar conta. É, entendeu? Então isso aí cada vez... Quantas dessas? Quem nunca fez uma dessas? Exatamente. Quem nunca fez uma dessas? Então, isso aí cada vez a tendência é diminuir... Quem nunca fez uma dessa aí? Atire a primeira pedra. Mas não deve fazer isso em casa, tá? Você tá começando agora, ó. Não faz, que é feio. Papai não gosta. E o Papo com o Mamute? Toda segunda-feira, 20 horas, Papo com o Mamute aqui no canal do YouTube. Não esqueça, porque tá cada vez ficando melhor, cara. Agora a gente tá tendo aí bastante informações, tá começando os campeonatos. É, Superbike, World Superbike já começou, MotoGP tá em vias de começar, Superbike Brasil começando também. Então, isso aí, vamos pro jogo. E sobre os convidados? Sempre vai ter convidado novo aí. Agora a gente tá tendo a participação especial sempre do Pablito, né, que tá sempre junto com a gente. E do Daniel, que é um argentino que sabe muito de moto velocidade também e participa aí contribuindo e trazendo... coisas novas. Aliás, meus amigos, olha só. Dia 20 de abril, segunda edição do Churrasco do Papo com o Mamute aqui em Florianópolis. Garanta sua camiseta porque vão ser só 100 e babau. Já era, filho. Já era. E quem quiser participar do Papo com o Mamute, como é que funciona? É só assistir, o chat tá lá, manda super chat que a gente lê o comentário de vocês na hora, né? Isso aí é sempre. Sempre. Então é isso aí, pessoal. Voltamos à vida de vlogs, né? E aí a gente vai mostrar um pouquinho do dia a dia aí. Esse foi o vídeo de hoje. Já voltei de Superbike. Vai ter material que foi gravado lá sim, apesar de o Natan ter dito que eu não gravei. Realmente, eu não gravei. Mas o Borracha gravou alguma coisa, vai trazer pra mim aqui. E aí vai rolar algumas imagens lá do Superbike Brasil no próximo vlog que a gente vai fazer. Outra coisa, meus parceiros, foi falado aqui no vídeo e eu vou reforçar, dia 20 de abril, churrasco do Papo com o Mamute. Se você tá afim de vir aqui, vai vir uma galera muito legal da Moto Velocidade, motociclistas aí do Brasil inteiro que já confirmaram a sua presença. Então, se você quer muito participar desse churrasco, que vai ser open bar, churrasco animal, feito com muita técnica de churrascaria, né? Você vai vir aqui, curtir um bate-papo sobre moto, vai ser muito legal. Fica ligado nos meus stories. Natan, coloca meu Instagram aqui.
pra galera já se inscrever no meu Instagram também, me seguir lá no Instagram, porque lá eu vou colocar o dia que vai entrar as camisetas à venda lá no site. Como vai ser número limitado, meu amigo, somente 100 camisetas, tem que ficar ligado, porque a hora que abrir, eu acho que vai ser muito rápido, vai vender muito rápido, e aí quem não comprou vai perder a oportunidade de participar desse evento e vai ser muito legal. Valeu, rapaziada, espero vocês toda segunda no Papo com o Mamute e agora, semanalmente, nos vlogs aqui do canal. Um grande abraço e acelera!